vários heads de private foram convidados para fazer parte da diretoria do IBCPF, porque existia a ideia de fomentar a certificação, de melhorar a qualidade dos profissionais. Então aí eu comecei a fazer parte da diretoria em 2005. Eu, na qualidade de responsável, né, pela área de private bank dentro da Ambid, a gente assumiu a responsabilidade de ajudar a desenvolver a certificação no Brasil. Existia uma parceria muito grande entre IBCPF da época, Planejar de hoje, Ambid da época e Ambima de hoje. Foram eles que trouxeram o tema, foram eles que provocaram. E a Ambima abraçou completamente e criou a autorregulação, e dentro da autorregulação previa a certificação dos profissionais num cronograma de entrega no tempo. Eu fazia parte do comitê de private com todas as instituições que eram signatárias. Nós tínhamos Bradesco, Unibanco, Itaú, JP Morgan, tínhamos o Santander, nós tínhamos, enfim, né, as principais instituições financeiras ali representavam. E nem todo mundo concordava em passar a ter uma exigência de um percentual da equipe comercial como certificado. Então, esse foi um processo custoso, de convencimento, de muita conversa e tal. Sem dúvida nenhuma, a Ambima, através dos seus comitês, através das auditorias que faziam os privates, fez com que todos nós notássemos também a importância em relação à certificação. A gente sabia que era um teste muito difícil, que o profissional de private deveria investir tempo. Um dos grandes esforços que eu fiz pessoalmente, junto com a equipe, foi de visitar os principais players do segmento, né, dizendo que era a certificação do momento da associação, do esforço que vinha sendo feito. E a gente passou uma legislação onde, em 2012, precisaria ter 20% do quadro de colaboradores do segmento private certificados. 2013, 30%, 2014, 40%, 2015, 50% e assim por diante. A gente fez isso porque nós entendemos que era a melhor forma da gente criar uma régua única em linha com o mercado internacional. O Brasil estava se abrindo, tinha os nossos concorrentes internacionais, tinham muitos bancos de fora do Brasil que atuavam aqui dentro, com seus banqueiros vindo lá de fora para cá. Existia uma competição entre as instituições para ver quem certificava mais. Existia um orgulho, existia uma rixa, né? Então, qual era o percentual de profissionais certificados no banco A, no banco B, no banco C? A certificação, o CFP, ela traz primeiro, um reconhecimento, que ele é um reconhecimento internacional, é um padrão internacional, então você traz a barra para um nível de conhecimento que ele é de entendimento em qualquer lugar do mundo, e educação continuada, você tem que todo ano continuar estudando e se atualizando. Essa atualização, na verdade, foi o que mais pegou quando a gente trouxe essa discussão dentro do Comitê de Private Bank da Ambima, foi esse o ponto central. Que a régua é muito alta para manter a certificação. Eu acho isso muito importante, porque esse é um país muito dinâmico, com muitas alterações regulatórias, legislação, e você é obrigado a se manter atualizado. O CFP para mim, uma importância crucial, porque o mercado de private é um mercado muito seletivo, é um mercado muito restrito, é um mercado alvo de qualquer private banking, que é um mercado que lida justamente com os clientes formadores de opinião, a pirâmide do Brasil, né, digamos assim, que são os donos, acionistas, são os conselheiros, são os CEOs, são os vice-presidentes, então essas pessoas são formadoras de opinião. Então qualquer banco foca muito no private, se foca no private, foca no profissional do private. Que esse profissional do private é a imagem do banco perante o mercado, perante esses formadores de opinião. A certificação e o processo de certificação, de estudo, de desenvolvimento do conhecimento, do preparo para os exames, que era muito difícil e ainda continua sendo muito difícil, isso foi muito rico para as áreas de private bank. E de lá para cá a gente teve uma melhoria muito grande na qualidade dos profissionais. Já está arraigado o reconhecimento da certificação.
do nível da interlocução com o profissional que tem a certificação. Ela já está plantada de forma que não tem retorno. A gente está chegando a mais de 60 associados PJ hoje, e é isso que impulsiona, porque a partir do momento que a empresa valoriza a certificação, ela reconhece o valor daquilo, ela passa a exigir e estimular os seus profissionais a se certificarem, e isso é um ciclo virtuoso, né? Porque na realidade mais gente quer se certificar, mais gente certificada, maior qualidade no atendimento, maior satisfação do cliente, enfim. Então eu acho que é isso que a gente está produzindo hoje, né? Um ciclo virtuoso de desenvolvimento dos profissionais e de melhora na qualidade do atendimento dos clientes. A indústria de private banking, ela ainda hoje é muito concentrada nos grandes bancos, mas vem crescendo de forma bastante relevante os family offices, as casas de gestão independentes, e dentro dessas casas, os profissionais que lá estão gostam de apresentar e se mostrar também como certificados. A gente está vendo um crescimento muito grande e uma proliferação muito grande do número de pessoas que entram nesse mercado tentando dar consultoria, tentando fazer um trabalho de consultor e que não tem nenhum preparo para isso. Então, como você controla um sistema que através da tecnologia se multiplica a cada dia? E como você coloca a certificação Planejar dentro desse processo evolutivo? Eu acho que esse é um grande desafio, tanto para o mercado financeiro, como para a própria Planejar. A gente vê um monte de coisa mudando, inteligência artificial entrando, novos produtos, cripto. Definitivamente vai mudar o mercado, mas acho que é um processo, não é uma revolução. Acho que é isso que o profissional certificado tem que estar de olho, tem que estar se atualizando, para prestar um melhor serviço para o seu cliente. A Planejar continuará desempenhando um papel importantíssimo na vanguarda de criar processos, educação continuada, de manter este profissional qualificado ao longo do tempo. Então não há a menor dúvida que quem continuará à frente liderando essa evolução de qualificação do profissional é a Planejar, em parceria, claro, com as instituições financeiras e, obviamente, com a Anbima. A partir do momento que uma sociedade melhora a qualidade das decisões financeiras que ela toma, ela melhora a eficiência econômica do país. Isso serve para qualquer educação. Então, eu costumo dizer que um cidadão financeiramente educado, ele produz uma sociedade economicamente muito mais responsável. E uma sociedade economicamente responsável, ela produz riqueza, ela produz um ambiente muito mais eficiente para o cidadão. E isso me honra muito, como fundador e criador, em parte, dessa entidade, porque eu vejo como muitas pessoas hoje cuidam muito melhor do seu dinheiro do que cuidavam antigamente. Isso é um legado. Este legado vem sendo abraçado por voluntários que dedicam seu tempo, esforço e paixão na crença de que é possível transformar a vida dos brasileiros através do planejamento financeiro. O exemplo de desprendimento, excelência, integridade e engajamento de nossos planejadores financeiros, CFP, que queremos ver, são vocês, que com sua iniciativa e dedicação ajudam a fortalecer o propósito da Planejar de contribuir para a construção de uma sociedade mais consciente financeiramente e, portanto, mais justa para todos. Planejar. O planejamento financeiro transforma a vida das pessoas.